Mups. Rude, como é que eu tô vivo? Você é um brinquedo. Pertence a Bonnie. Uhum. Esses são seus amigos. Rude, eu tenho uma pergunta. Bom, na verdade não sou uma, eu tenho um monte de perguntas. Né? Ele quer fazer uma viagemzinha? Eu! Yeah! Ajuda com ele na viagem? Não, não, tranquilo. Não. Buzz, temos que pegar o garfinho. Entendido. Da Disney e Pixar. O Panic está me atacando. Mudança de planos. Jess, Porquinho, Buzz, Bat, Rex, cabeça de batata. Vamos salvar um garfo. Xerife, eu devo me preocupar? Seus amigos são veteranos, eles aguentam. Tô a caminho, Woody. Yeah. Oh. Onde vai me salvar? Eu conheço aquele cara a minha vida inteira. Dois dias. Pedem novas aventuras. É assim que a gente é? Por dentro? Não é mais vovó. A gente tem que achar a mãe. A Bonnie precisa do garfinho. Ah, xerife Wood, sempre chegando pro resgate. E? Vai ser um salve tanto pra você e pro Duke. Pra mim? Você sabe o que eu vou fazer? Hã? Você quer ver? Eu vou estalar os meus dedos como que o Thanos fez em Vingadores Guerra Infinita e virar pó se você não se comportar. Yeah.